Me diga uma coisa, o rosto é o seu cartão de visita, né? Ter aquela pele mais saudável, mais bonita, é o que muita gente quer. Quantas vezes o excesso de sol e os sinais do tempo dão uma aparência assim mais envelhecida? Agora, tem dicas que podem ajudar no rejuvenescimento da sua pele. Quem chega com as orientações pra gente é a dermatologista Samantha Maia. Bom dia, obrigada pela presença. Bom dia, eu que agradeço. E é verdade que essa preocupação tem que começar bem cedo, doutora? É, o ideal é a prevenção, né? Então, a gente diz assim que a partir de ali dos 25, 30 anos, a gente já começa a ter alguns sinais leves de envelhecimento. Claro que vai depender da genética de cada pessoa, mas é importante ir prevenindo, porque assim a gente consegue resultados melhores, mais naturais. Vou fazer o seguinte, eu quero convidar o telespectador de casa para chegar aqui juntinho na nossa sala do Manhã Total para participar contando sua história, fazendo sua perguntinha. Você pode mandar a sua mensagem, envia aí para a gente através do WhatsApp do nosso programa, tá certo? E a gente vai responder, tentar responder, né, doutora? Claro, vamos sim. Deixa eu saber uma coisa, tem gente que recorre a todo tipo de método. Quando eu penso, minha pele está envelhecida, olho no espelho e não estou satisfeita, qual é o primeiro passo? É, o primeiro passo eu acho que é procurar a ajuda de um profissional habilitado, porque a gente vê muita gente seguindo dicas, às vezes assim, de internet ou indicações de amigas, né? E às vezes não é o melhor para a sua pele, porque cada um tem um tipo de pele, tem uma genética, tem um envelhecimento diferente. Então, o importante é cada um seguir a orientação que é feita para ela, né? Bem personalizada mesmo. Os principais sinais desse desgaste da pele, do envelhecimento, tem rugas, tem manchas, o que a gente pode comentar a respeito? É, eu acho que um cuidado que todo mundo pode ter é o uso do protetor solar, né? E assim, isso desde a infância, porque tem muitos tipos de ruga, sabe aquela pele craqueladinha, tipo chão do Nordeste, assim, quebradinha? Aquele tipo de ruga é formado pelo fotoenvelhecimento, né? Então, envelhecimento que o sol causa ao longo de toda a nossa vida, desde a infância. Olha, então, o sol tem efeito cumulativo. Sim. Então, muitas vezes eu falo, quando você quer usar um anti-idade, você não sabe o que, o principal é o protetor e no dia a dia, que muita gente acha que o problema é ir lá se bronzear, mas eu não tomo sol. Não, mas é o sol do dia a dia, né? De entrar ali no carro, de sair para almoçar, de levar um filho na escola. Esse sol do dia a dia que causa mais dano ao longo do tempo. Então vamos reforçar esse negócio. A proteção solar é o primeiro passo para quem quer evitar o envelhecimento precoce e para tratar essa questão de rejuvenescer, né? Sim. Tem gente que chega no consultório querendo parecer muito mais jovem do que o que é também? Me conta a verdade. É, tem. Isso sempre aparece. Na verdade, assim, ela não é tanto assim, as pessoas não expressam bem isso, assim, né? Por exemplo, eu tenho 60 e quero ter rostinho de 30. Mas, assim, a gente vê muito pessoas muito preocupadas com pequenos detalhes, né? Então eu falo que a gente tem que olhar sempre o conjunto. Se você se olha no espelho, se sentir bem, olhar o conjunto. Não é se apegar ali àquele, não, porque tem uma ruguinha aqui, porque é um sinalzinho, todo mundo vai ter, né? Isso que entrega uma naturalidade, com certeza. Então, não é a pessoa de 60 parecer que tem 30, mas ter 60 e estar bem para a idade dela, né? Estar bem aos 60. Quem mais te procura preocupado? Existe, assim, uma faixa etária mais de maior procura? É, eu acho que assim, se for pra gente falar, eu acho que a maior procura ali é entre os 40 e os 60, mais ou menos. Mas hoje a gente já tem pessoas mais novas que já estão procurando uma prevenção. E a gente já, eu tenho também muitas pacientes que já são, tem um pouquinho mais de idade, já tem ali 65, 70 e nunca fizeram nada. Olha e só. Chegam procurando, tendo agora vontade de se tratar. E nunca é tarde, né? A gente sempre tem alguma coisa para oferecer, tem como melhorar, com certeza. Uma perguntinha aqui que acabou de chegar para a gente, a telespectadora não disse quem é. Ela disse, perguntou se esses processos de bronzeamento artificial, né? Artificiais, bronzeamentos artificiais, se isso prejudica a pele nessa questão do envelhecimento? Prejudica, com certeza, né? Qualquer exposição solar prejudica a pele com envelhecimento. Desculpa. E essa exposição,
ela geralmente é intensa, né? Uhum. Então, eles usam aceleradores de bronzeamento, bronzeadores. Não é usado, geralmente, um protetor adequado. Uhum. Então, sempre assim, tomar o sol para deixar a pele bronzeada, vai, com certeza, tá contribuindo para mancha, para envelhecimento precoce, para câncer de pele, isso sem dúvida nenhuma. No mínimo, acelerando o processo, sim, né? Bom, tem uma perguntinha aqui, eu quero agradecer a pessoa anterior que enviou a pergunta. E agora, a Joyce do São Jorge, ela está dizendo que tem 28 anos e já tem linhas de expressão na testa. Qual seria o melhor procedimento para melhorar essas linhas, para não agravar? É normal, pessoas jovens, às vezes, têm algumas linhas, principalmente testa ou aqui aquelas suguinhas de bravo que a gente fala, né? Que isso é pela força muscular da pessoa. Então, às vezes, uma pessoa jovem, mas que tem um músculo forte, quando levanta a sobrancelha, quando faz aquela cara de bravo, começa já a marcar a pele. Para esse tipo de ruga, o melhor tratamento é a toxina botulínica, que é o famoso Botox, né? Ah, tá certo. Aí tem um prazo de duração também do efeito, né? Sim, do tratamento. Geralmente, a toxina botulínica, ela dura o efeito entre mais ou menos, na maioria das pessoas, uns 4 a 5 meses. Mas eu sempre explico que a gente consegue hoje trabalhar muito bem com uma modulação hormonal, muscular. É igual a musculação, o músculo tem uma memória, né? Então, se você vai sempre fazendo e vai deixando aquele músculo, é o contrário, a musculação faz para deixar mais forte. Ele é para enfraquecer, né? E a pessoa vai sempre fazendo e desacostumando daquele movimento, e o músculo vai sendo menos responsivo também ao estímulo de contração. Se a pessoa faz direitinho nos intervalos, que a gente determina que isso é individual, depois a pessoa às vezes consegue até espaçar um pouco mais e ter um resultado de prevenção dessas rugas a longo prazo muito bom. Era essa exatamente a pergunta que chegou pra gente aqui. A doutora Samantha respondeu se quem usa uma vez ou usa várias vezes, dependendo num curto tempo, se acaba ficando meio dependente, né, do efeito do Botox. Tá certo, vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um pequeno intervalo agora, porque tem mais perguntinhas chegando, eu estou lendo aqui a pergunta de várias pessoas, mas a gente vai responder no próximo bloco. Continua com a gente, doutora Samantha? Claro, com certeza. Tá certo, vai ser rapidinho. Agora a gente volta no nosso Manhã Total com orientações sobre rejuvenescimento da pele, né? Eu estou recebendo aqui no nosso Manhã Total a dermatologista Samantha Maia. E o bate-papo estava muito envolvente, né, no último bloco. Tanto é que as perguntas não pararam. Vamos responder aqui? Vamos lá. Tem gente aqui, ó, querendo saber o seguinte. A Terezinha, ela não disse o bairro. Obrigada, Terezinha, pela participação. Ela está dizendo que tem muitas manchas marrons nos braços. Ela acredita que seja devido ao sol e ela é muito alérgica. Como é que ela faz para conseguir tirar essas manchas? Provavelmente o que ela tem é o que a gente chama de melanose, que a gente vê muito em pessoas já ali a partir dos 40, 50 anos, aquelas manchas de sol, né? Mas o importante é ela ir fazendo uso do protetor, como a gente estava falando anteriormente. Mas geralmente essas manchas com produto é difícil tirar. A gente tem que fazer geralmente procedimento, laser, alguns procedimentos para que clareiem. Tá certo. Existe uma saída, mas tem que avaliar. Sim. Tem a Vilma também. Obrigada pela participação. Ela está querendo saber quanto tempo duram aqueles fios de sustentação que as pessoas às vezes colocam, né? Tem gente que luta contra o chamado bigode chinês. E aí esses fios? Os fios geralmente eles são estimuladores de colágenos que são usados hoje em dia. Aqueles fios definitivos estão em desuso porque eles causam assim, alguns problemas a longo prazo. E então os fios que a gente usa hoje em dia, eles vão estimular o nosso próprio colágeno. E tudo que a gente faz para estimular o colágeno tem uma durabilidade mais ou menos de 2 anos, que é o tempo de vida do nosso colágeno mesmo. Depois ele é degradado para dar formação a um novo colágeno. E já que você falou em colágeno, doutora Samantha, colágeno assim que às vezes é vendido e as pessoas ingerem, elas tomam no suco, na água, isso funciona de verdade? O colágeno, ele é uma proteína, né? Então, ele ajuda, mas não vai fazer milagre, né? Só ele por si, a pessoa tomar e achar que não vai ter uma flacidez, ou que ele vai tratar uma ruga da pessoa, olhar no espelho e ver uma diferença, não. Mas quando a gente faz um procedimento, que a gente está estimulando o colágeno e a pessoa faz o uso correto, a gente está dando ali mais substrato pro procedimento ter um efeito, né? A gente vê muita propaganda, às vezes, de fotos antes e depois de um uso do colágeno, que a gente sabe que não é realidade. Então tem que tomar muito cuidado com promessas de
propagandas que a gente vê por aí. Propagandas milagrosas, né? Tem uma telespectadora que enviou uma foto, ela mostrou uma parte do rosto, eu queria mostrar aqui. Deixa eu perguntar para os meninos do estúdio se dá para a gente mostrar. E ela quer saber o que usar para esse tipo de linha que ela tem no rosto. Para esse tipo de linha aqui que a gente vai mostrar. Obrigada pela sua participação. Aquele tipo de linha, doutora Samantha. Me parece ser uma linha de expressão, né? Que é a mesma coisa que a gente falou, linha de expressão, que é a mesma coisa que a gente falou da questão das ruguinhas da testa e daqui de bravo. O ideal para esse tipo de ruguinha é a toxina botulínica, o Botox. Certo, certo. Tem gente, a Valéria do Santa Mônica, um abraço para você, tá perguntando quem tem sardas no nariz, o que fazer? As sardas, elas não deixam de ser um tipo de mancha de pele. Então, evitar a exposição solar direta, o uso do protetor. Nós temos clareadores que podem ajudar também, peelings, lasers, vários procedimentos. Mas o principal é o cuidado com sol, luz e calor. Fontes de calor também podem manchar. Olha só, tem também dentro disso que você disse, um comentário aqui do Japão, do bairro São Jorge, um abraço para você, em nome de toda a equipe. Ele está dizendo que fica muito exposto ao sol, porque trabalha como pedreiro, né? Aí ele está falando o que fazer, porque o rosto já está escuro por conta disso. A gente volta na proteção solar, né? Aí é complicado, porque ele tem um trabalho que ele precisa se expor. É, né? Contínuo. Então a gente precisa que ele use... A gente tem hoje protetores bem resistentes ao suor, que tem uma duração maior, né? E às vezes, se for possível, ele usar um chapéu, um boné. Igual a gente vê, às vezes, esse pessoal que trabalha com limpeza de rua, com asfalto, eles usam já uma proteção, né? Então, usar uma proteção física. E a gente tem também fotos protetores orais que podem auxiliar, que ele pode comprar, manipular, e que vão auxiliar nessa proteção, mas precisa proteger, sim. Uma indicação médica, né? E aí, uma outra pessoa fez um comentário aqui, ela não se identificou, dizendo assim, tem que passar protetor solar na orelha? Tem que passar protetor? Deve ter que passar no corpo todo, né? Com uma parte desprotegida pode trazer problema no corpo todo. Sim, porque às vezes a pessoa se procura com malar, com nariz, que são áreas que a gente vê mais mancha de cunho estético. Mas em pessoas mais velhas que se expuseram muito sol, é muito comum a gente ver câncer de pele em orelha, inclusive. E até falando em orelha, uma coisa que ninguém lembra, principalmente homens mais calvos, a proteção do couro cabeludo. Ai, né? Deixa eu te contar que a minha amiga, quero mandar um beijo para a Daniele Doratiotto. A Daniele, ela teve insolação na praia, sabe por quê? Ela usou protetor no corpo todo, só que ela é bem branquinha, do cabelo bem lisinho, tem uma descendência estrangeira, e aí o meio do cabelo partido, ela na hora que foi tomar banho, quando saiu da praia, ela percebeu a dor que estava. Dói muito. E a gente vê depois descasca, né? Então é usar hoje a gente tem também bonés, chapéus com proteção ultravioleta. Então, porque passar o protetor no cabelo é complicado, né? Mas a gente tem bonés, tem chapéus que o tecido, aquele mesmo tecido de blusinhas que usam muito em criança, né? Ou quem pratica esportes, que tem uma proteção no próprio tecido. Tem que proteger o couro cabeludo, sim. Dicas de alimentação podem ajudar no rejuvenescimento da pele? A alimentação balanceada, eu acho que ela ajuda como um todo no organismo, né? Então, a pele não deixa de ser diferente. Então, uma alimentação balanceada, aquela pessoa que, por exemplo, a gente vê envelhecimento em pessoas que, por exemplo, fumam, que não se alimentam bem, alimentação muito à base de carboidrato, né? Muita coisa que é muito doce, aquela vida desregrada. Então, tudo, a alimentação, a atividade física, a pessoa dormir bem. A pele reflete nossa saúde como um todo, né? Não é diferente do restante. Bom, tá acabando o nosso bate-papo, mas ainda queria perguntar sobre as mãos, que aparecem, que parecem ser muita preocupação das mulheres, né? Com o envelhecimento, e o colo. Hidratação? Hidratação, mais proteção. Uma vez a proteção. E porque a gente cuida muito do rosto e esquece do corpo, né? E hoje a gente tem também muitos procedimentos que podem ajudar. A gente tem antidades corporais. Então a gente tem muita coisa que vem aí a nosso favor, ajudando a retardar os sinais do tempo. Tá certo. Então, muito obrigada pela presença. Eu que agradeço. Excelente participação. E você de casa anotou todas as dicas? A gente quer todo mundo mais bonito e mais saudável. Volte outras vezes. Obrigada. Agradeço.